三不下饭。来啦。Campeão à toa não, gente, ó, muita dedicação. Feijão mesmo, tá, Rodrigo? Ah, ótimo. Hã? Deixa eu fazer. Esta fêmea tem 3 primeiros tritais no meio de 11 mil pombos. No distrito de Braga não há nenhuma pomba que eu conheça com 3 tritais em 2 anos, no meio de 11 mil pombos. E essa fêmea significa muito para o senhor? Muito. Esta pomba não tem preço. É... Vale... O peso dela em ouro. Não tem preço esta pomba. Vale mais do que uma mulher? Depende. Depende. Não, não. Se, por exemplo, se a Raquel disser assim, ah, você deixa as pombas, ou eu vou embora. Ele pode dizer. Já dizia a falecida. Isto é a jaia da pomba. Eu tenho 200 pombos, esta pomba está no sal pombal cheio. De resto. Quero mandar um abraço para o meu amigo Rodrigo de Minas Gerais, de futuro campeão de lá de Minas Gerais. Divinópolis. Divinópolis? É, Divinópolis. Futuro campeão. Aqui um abraço para ele e espero que um dia ele tenha destes pomos lá a correrem, como tem o meu amigo Valtinho lá de Minas Gerais. O campeão está aqui.